só de laicidade é uma questão variada, plural, porque o termo pode ser até polissêmico. Então, eu vou trabalhar com dois caminhos de resposta. O primeiro é o que entende que essa determinação não fere com a laicidade, uma vez que faculta ao aluno a presença na disciplina. Então, já que a disciplina é obrigatória, mas a presença é facultativa, então não contraria a laicidade do Estado. No entanto, sob uma outra perspectiva de laicidade, e particularmente é a que eu defendo, eu diria que sim, que é contraditório o ensino religioso nas escolas, seja ele facultativo ou não, porque ele tensiona os limites da laicidade. Eu poderia enumerar aqui diversas razões. Uma delas, a subvenção que o Estado acaba fazendo às crenças religiosas, porque no momento que ele contrata um professor, que ele dispõe de um espaço para falar de determinada religião, e geralmente é a hegemônica, ele está favorecendo algumas crenças. Outro argumento seria a desigualdade de representação. Quando a gente leva religião para a escola, ou religiões, nós teríamos que levar em conta todas as denominações. Há dados no IBGE que mostram mais de 200 denominações, autodeclarações de religião. Então, como levar essa quantidade igualmente representada para a escola? Outro critério que eu utilizo é que a religião pode ser tomada como referência numa república para a sustentação da nossa visão de mundo, do nosso comportamento, das nossas atitudes. Religião, ela constitui o foro privado, né? E o espaço que a gente convive é público. Então, essas são algumas premissas que me fazem dizer que sim, a presença do ensino religioso contradiz o Estado laico. Agora, se eu for olhar para os dados das pesquisas que a gente já tem, que eu venho desenvolvendo desde o mestrado, eu vou ampliar essa lista aí enormemente, mostrando na prática como esse ensino fere com a laicidade do Estado. Tem diversos aspectos que nos mostram isso. Quando eu nego a presença do ensino religioso na escola, por exemplo, eu não nego jamais a importância que as religiões têm na constituição da história do povo, dos povos, né? A constituição da identidade, a importância que ela tem na socialização, em um grupo. No entanto, trazer isso para a escola com abordagens históricas, antropológicas, psicológicas, seria o mais ideal. Porque isso sim coincide com a função da escola, trabalhar as diferentes perspectivas científicas, aí, histórica, antropológica, e aí a religião estar dentro desses componentes, mostrando como é que ela foi importante, na construção de uma sociedade, mas não ensinando seus dogmas ou tentando catequizar os nossos alunos, ou mesmo ser confundida com educação moral. Tá? A religião, o ensino religioso não pode ter esse caráter, porque senão a gente afirma que quem não tem religião então não tem ética, não sabe se comportar em sociedade. Não, fora das religiões também existem valores, também existe moral, também existe ética. Então, o trabalho com ética, convivência, é fundamental para toda a escola. Toda a escola tem o compromisso de atuar nisso. Ética não é conteúdo de uma disciplina. Então, o ensino religioso ele também não pode ser confundido com o ensino de valores, penso eu.